elementos da modernidade que representam outros elementos. Por exemplo, sonhar com a flecha é a mesma coisa de sonhar levando a flechada, é a mesma coisa de sonhar levando um tiro. Sonhar levando um tiro é a mesma coisa de sonhar levando uma flechada. Então, sonhar com micro-ondas é a mesma coisa que sonhar com fogão. Se o fogão estava incendiando, se o micro-ondas estava pegando fogo, é alguma coisa ligada à briga, confusão no seu trabalho. Fogão representa trabalho, área de trabalho. Seu trabalho, o trabalho de sua esposa ou da sua família. Tá? O fogo desordenado é sentimentos desordenados. O fogo controlado, não. Ou seja, você faz uma fogueira e você está se divertindo e dançando ao redor dessa fogueira, então é um fogo ordenado. Entendeu? Agora, um fogo desordenado é o quê? Uma casa pegando fogo, é um carro pegando fogo. É um fogo desordenado. Sempre está ligado à briga, confusão, sentimentos fortes. Como é o micro-ondas, que é a mesma coisa que fogão, então é na área do trabalho. Você deve ter cuidado no trabalho, presta atenção, cuidado com falsos amigos, fuxico e fofoca. Ande pipi, zanzando dodó, em ovos. Tá entendendo? Ande pisando em ovos. Que pode haver sentimentos fortes, briga, confusão, ódio, alguma coisa desse tipo na área do trabalho. Tá bom? Ok? Sonhar com micro-ondas é a mesma coisa que sonhar com fogão. O fogão no mundo espiritual representa a área do trabalho, seu trabalho. Você é gari, se você é empresário, é seu trabalho. É o que você faz. Aí o fogão funcionando, o trabalho funcionando. Fogo ordenado é bom. O que pesa é quando o fogo é desordenado, ou seja, aí o fogo é desordenado, significa briga, confusão, intriga, alguma coisa dessa área. Entendeste-me? Muito obrigado pela pergunta. Já sabe, qualquer dúvida, vai no Zotuba e diz: eu quero saber isso. Joilson de Assis. Eu quero saber aquilo. Joilson de Assis. Pronto, fogo, né? Vamos ver aqui fogo. Vamos ver aqui fogo, né? Ó, eu vou entrar no YouTube, tá? Aí você bota aqui, ó. Aqui eu vou entrar. Aqui, sonhar com fogo. Aqui, ó. Joilson de Assis, tá vendo aqui? Já aparece. Aí aparece sonhar com fogo, sonhar com coisas pegando fogo, sonhar com fogo, fogaréu, sonhar com fogo, ciclo de fogo, sonhar com fogo, pegando fogo, casa pegando fogo, sonhar com incêndio, ou casa, ou sonhar com alguma coisa pegando fogo, sonhar com a casa pegando fogo, sonhar com fogão pegando fogo, lenha ou gás, ó. Sonhar com a casa pegando fogo. Olha, mais de 10 vídeos. Sonhar com boi de fogo. Aqui, ó. Sonhar com... Não vou botar, não vai sair de foco. Sonhar com boi de fogo. 10 minutos e 5... Sonhar com boi pegando fogo. Vale a pena. Há um ano atrás foi gravado. Sonhar com boi de fogo. Sonhar com animal pegando fogo. Boi, cavalo, vaca. Olha só. Sonhar com fumaça, neblinas e nuvens. Olha só. Mais de 10 vídeos falando sobre fogo. Aí... esse sistema é ótimo. Esse sistema é ótimo para mim, que eu me sinto honrado por você me procurar. E para você, que você vai encontrar respostas, né? Alguma dessas respostas vai te trazer paz. Tá entendendo? E vai casar exatamente em cima daquilo que você acha. Os sonhos são avisos. Não é para você se assustar, é para você se alertar. Tá certo? Sonhar com fogo, boca de fogão entupido. É alguma coisa no seu trabalho, na sua vida entupida, né? Sonhar com falta de gás, por exemplo, é que está faltando gás na tua vida, no seu trabalho, está faltando dinamismo, né? Sonhar com o fogão pegando fogo, aí, ou seja, vai tomando vários sentidos. É só você colocar sonhar com fogo, espaço, Joilson de Assis aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 vídeos. Que coisa boa! Aí você tem um estudo completo do seu sonho, não é maravilha? E também você pode esperar todos os dias, 3 horas da tarde, eu estou ao vivo. Todos os dias, de segunda a sexta. Tá bom? E muito obrigado. Deus vos abençoe. Eu amo vocês, suas perguntas e seus comentários.